Galera, eu tô aqui no início do vídeo pra falar pra vocês. Se vocês querem que essa série continue, mano, deixa muito like, todo mundo deixando like, mandando pra um amigo. E se você for novo aqui no canal, se inscreve, tá? Pra vocês não perderem nenhum vídeo. Lembrando que são dois vídeos por dia aqui no canal. Uma hora em 15 minutos da tarde aí, tá? E outro às 8h15 da noite, tá? Então fiquem ligados nesses horários aqui que sai vídeo aqui no canal. Aproveite e segue nas minhas redes sociais, tá tudo na tela, tá na descrição. Ah, e se você for novo, se você já foi inscrito, marca o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Porque vocês sabem, o YouTube às vezes não manda notificação para todo mundo, fechou? Então é isso, todo mundo comenta a hashtag Larissa aí pra gente, pra mim saber que vocês querem que a série continue, tá ok? Então é isso, fiquem com o vídeo e falou! Tá chegando! Tá chegando! Olha lá, ó, chegou, tá vendo aquele prédio ali enorme? Isso aqui não. Ah, porque você tem que chegar assim? O caminho todo, você fica, cheguei. Não, não chega. O desgraça é longe. Ah, filho, não aguento mais caminhar, não. Já chegou? Pode caminhar. Já chegou? Chegou, olha lá, ó, vem cá, vem bem aqui pra você ver, ó. Chegou, olha lá, ó, vai, chegou, chegou. Ai! Você parece agressiva. Você não, mano. Você é mó. Eu pensava que você era mais boazinha e na novela você era de boa. Lá Vai na. não ver, na vida real é real. Vem. Eita, pô. Calma. Sem nadar. Sem nadar muito bem, não, sabe? Mas beleza. Uma cauda, já falei. Duas vezes que tem uma cauda, isso é estranho. Você é meio louca, mas beleza. Meu Deus. Que isso? Nada. Eu não tô vendo. Eu acho que é porque. A gente vai parar no deserto, você percebeu? A gente vai É morrer bem. aqui. A gente vai morrer. Ó, tem água aí, bebe água que você vai precisar. Não, vamos embora, não aguento mais. Você se vira. Vai ter que fazer alguma coisa para água para mim. Eu bebo meu suor. Vai, quebra o cacto, vai que sai água. Ai! Você é louco. Eu não aguento mais, já chegou. Bom. Eu não aguento mais caminhar. Você só. Ah, não, não, só. Nossa. Ah, você é louco. Chegando. Tá chegando, tem meia hora que você falou Só isso. falta mais 12 horas de caminhada. 12 horas. 12 horas você falou quando a gente saiu daquele lugar lá. Maldita hora que eu entrei naquele portal. É 24 mais 24 horas. Então vai dar uns 48. 48, 48 foi há 50 dias atrás, o que chegou a 48. Ah. Não aguento mais caminhar. Seu Eu vou no louco. banheiro, fica aí. No banheiro. Ó. No meio do mato, lá vai. Para de me seguir. Eu vou seguir, eu só vou ficar mais perto, que eu não vou ficar aqui no meio do deserto sozinho, né? Vai aí atrás dessa árvore, ó. Pra não ficar fedendo também, tá? Porque se ficar fedendo é meio complicado. Maria cagalona. Você é mó cagona, hein? Hashtag cagona. Cagou, né? Meu Deus. Que desgraça. Meu Deus, eu tô imaginando o que vai acontecer daqui a pouco. Meu Deus do céu. Tá ruim. Por que não? Dá pra agilizar? Não, vai demorar uma hora. Os Mano. bacons. Eu não. Bacon? Peraí, você comeu bacon? Beleza. E eu aqui morrendo de fome, você comeu bacon. Ai, pronto. Eu preciso de uma água, tô com sede. Empurra, vai na privada lá, meta a boca, eu não Aí sei. tá sujo, peraí, deixa eu limpar aqui. Você tá bem? Meu Deus, Tô você tá. Ai, limpando. que cena triste. Ai, meu Deus, você tá. Bora Pronto. continuar caminhando, vai. Eu não aguento mais ouvir você falar. Eu não aguento. Passa. Oh, tem uma mulher ali, ó. Hã? Cadê tu? Aqui. Ué, não parece aquele lá do clipe do com aqui do Major Lazer que fica deserto assim, que Por os acaso carros ela é tudo. sua amiga, que eu saiba, a Anitta, né? Se a gente fez um filme com ela, sua. Meu Deus, ela tá ficando meio louca. Ah, eu fiz, lembrei. Você é a tal da falsinha. Vem cá, então. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos fazer um susto a ela? Vamos. Ela tá no deserto. Eu acho que ela voltou pra relembrar os momentos da gravação do clipe lá. Não deu certo. O quê? Outro Clipe? clipe. O clipe foi explosão de visualização em tudo, pô, tá bombando. Meu Deus, você é loira, você percebeu, né? Sei, mas deve ser outro clipe que a Day tá fazendo. Ah, outro clipe no deserto, é meio complicado, né? Mas, beleza. Tá. Vai que ela voltou no tempo. Faz assim, vai lá falar com ela. Meu Deus, é a Anitta, né?
amiga, tudo bem? Oi, amiga, tudo bom? O que tu tá fazendo por aqui? Oi. Ah, eu tô passeando aqui. Passeando. E quem é esse garoto? Não sei, Eu! achei por aí. Eu sou o JN. Eu sou Jotinha. É, eu Achei entrei num por aí, tá portal, sabe? perdido, criança perdida. Ai, que dó dele! Eu não tô perdido, não. Eu entrei num portal que acabou vindo pro mundo dessa louca Não aí. pode saber do portal, fica quieto. Por que não? Que portal? Me Você não conhece fala. ela? Me fala que portal é esse, amiga? A criança, sabe? Só inventa as coisas, olha. Ó, me respeita, tá? Tenho quase a sua idade. Tá Tu pensando o tem quê? 13 anos, não vem falar nada. Não, eu tenho 9. Não posso ter 9? Então, eu tenho 16, tá? Quase 17, entendeu? Tá criancinha. Não era 15, não. Eu acho que das 15 é o ano passado. Ah, tá. Ai, amiga, você tá ficando velha já, né? Você não pensou em, sei lá, se aposentar, não? Ó, vem na tela, concorda comigo que você é velha. Você também é velha. Mas eu tô explodindo no Brasil. Eu tô fazendo Já tá na hora de altas aposentar. músicas. Não tô, não. Eu tô fazendo altas músicas. Tô super famosa. Meus clipes são explosões. Você já viu meus clipes? Eu gravei até um filme com você, sua lerda. Ó, é até ela que acha que você é lerda, ó. Vendo, Anitta, na moral. Tu é zica. Obrigado, garoto. Vendo, ó, vendo, minha amiguinha. Ela é travesti. Travesti, meu Deus do céu. Ô, Anitta, ela tá falando que você é um travesti, ó. Menina, para. Isso é mentira, tá? Eu não sou travesti. Ô, Larissa, você Não, tá né? Eu muito. só. Você que me contou. Mentira, para de falar isso na frente do povo. Você quer ficar falando isso, enganando todo mundo? Olha que eu falo aquelas coisas que você anda aprontando por aí. O quê? Me fala o que ela tá aprontando. O que que Aí você essa aprontou? quieta que eu conto o casinho com o Major Leasing. Quê? Major. Ih! Major Laser, vocês são três pessoas, você sabia, né? E o É, sua Pablo Vittar, você burra! vai contar esse Sua rolo com loira, ele? burra! Major Laser é um grupo de três pessoas. Como é que eu tô pegando Major Laser? Pega os três. Coisa feia, essa Manuela, cresce. Você tá falando que ela, a Anitta pega tudo. Que eu saiba que pega é você. Você termina namorado todo dia? Ué, eu já tava com um, agora já tá com Que outro. eu posso. Não quer namorar comigo, não? Não, Não, fica filho. muito pequeno. Beleza. Um dia eu vou crescer. Um dia eu vou crescer, você vai ver. Ô, Neita, o que você tá fazendo aqui no meio do deserto? Ai, eu tô lembrando aqui dos momentos bons do clipe que eu passei aqui. Focou os Ai, três? Os três aí, né? Tem que ter bons momentos. ai. Hã? Tá bom, né? Já? Tadinho dela, ela deve estar tá triste já. Embora, deixa essa daí, que eu não vou falar nada, que a gente tem que ir embora. Tá atrasando já muito nosso caminho. Tá. Tchau, Anitta. Foi bom te conhecer. Oh, eu concordo. Tudo você fala dessa Larissa Manoela. Às vezes ela é meio chata, sabe? Mas você Vindo, sabe. hein? Hã? Pera aí, tô indo, calma aí. Tchau, tá? Tchau, garoto. Oh, tô indo. Olha, Larissa Manoela é mó gente boa. Por que você não gosta da Zeca falando mal dela? Hã? Hein? Vamos logo. Por que você não fala. Sua recalcada, você tem inveja dela, né? Eu tenho inveja dela, Oh, tô mais chegou na famosa que cidade e ela. foi ter uma casa aqui, ó. Ô, Que cidade é louco! a vilinha? Não, pensava que tinha chegado. Não aguento mais caminhar. Vamos dormir nessa vila? Até amanhã, é sério. Tem Não aguento. dinheiro. Ai! Eu caí. Eu não precisa de dinheiro pra ficar na viagem. A gente invade, Eu sabia? acho que eu quebrei meu pé. Ô, dó, coitado do chão. Pra ter aguentado você, parece uma baleia já aí. Caraca, vamos ficar aqui, é sério. Dá pra gente, sei lá, descansar. Opa! O povo tá comendo da gente, ó. Deixa eu correr. Tem Que comida aqui, carinha estranha, eu ó. gosto daqui. Eita, um carinha Credo, voz reclamando. estranha. Tá, louco, vou pegar comida aqui. Ô, na moral, valeu. Passa o rapa, passa o rapa. Vai. Pega tudo. Não viu que foi a carinha que falou pra você sair daí daqui? Eu Ei, tô para de nem aí. roubar aí! Para de roubar ladrão! Corre, corre! Tá, para de ficar fazendo essa voz, porque você não tá me assustando, não. Eu sei que é você, tá? E tá feia, sua lerda. Tá, vou pegar tudo mesmo. Tô morrendo de fome aqui nessa desgraça. Eu não aguento mais caminhar. Ô, seu namorado, você espanta depois tudo de novo, tá? Porque, ó, minha vida tá complicada. Aguentar essa menina aí gritando no meu ouvido todo dia. Ó, tem até água. Nossa, vou ficar aqui, ó. Que Deixa eu tomar, delícia. deixa eu limpar, né? Porque eu não limpei. Limpar o Não quê? passou.
É porque eu fiz umas coisinhas, né? No ah, você vaso. cagou, né? Ah, beleza. Tá louco, menina cagona. Eu já falei que você é cagona. A água tá ficando meio marrom. Você caga? Eu não sabia, não. Jurava que pessoas famosas assim não cagavam. É arco-íris. Você caga? Credo! Imaginando. Nossa, imagina uma coisa nada a ver. Ah. Eu sou uma pessoa familiar, não posso falar certas coisas. Obrigado. Cara, ó, tem Family um... friendly. Eu tenho muita batata aqui. Vamos dormir nessa casa com esses caras aqui, ó. Vem cá. Vamos, sei lá, a gente deita aqui e a gente dorme. Vamos expulsar esses caras daqui, vaza daqui, casa. Para, deixa eles aí, meu Deus. Vai. Tá, fecha a boca. Deixa só eles, pra dar segurança pra gente. Aí, não, eu sou Larissa Manoela, sai. Pronto. Tá. Meu Deus, meu chato. Tá, boa noite aí pra vocês. Eles vão entrar de qualquer jeito. Deixa ele aí. Boa noite. Boa noite.